começar pelo mais fácil aqui, ó. O Vucambi te consegue nas moitas de planta. Quando você coleta fibra, ele vem nas moitas de planta. Então você vai coletar fibra. Eu vou mostrar. Vamos lá que eu vou mostrar. Tem que coletar com essa ferramenta aqui, né? Com a foice. E você coleta bem mais. Você vem na moitinha comum aí. Taca ali foice. Que é uma chance de vir, né? Mas é bem comum vir. Olha lá, ó. Viu? Já veio alguma. Olha lá, já veio mais, viu? Então não é tão simples de pegar, mas é o lugar de pegar.